Começar a sessão solene. Senhor presidente, só um minutinho, por favor. Pois não, deputada. Obrigada. Senhor presidente, em julho de 2010, a Assembleia Geral da ONU declarou que o acesso à água limpa e segura e ao saneamento básico são direitos humanos fundamentais. Agora, o governador da Paraíba, Ricardo Coutinho, do Partido Socialista Brasileiro, meu partido, defende a Companhia de Água e Esgotos da Paraíba, CAGEPA, estatal e cada vez mais pública. Criada em 1966, recebeu investimentos de 308 milhões nos últimos 6 anos e é superavitária. Mudou a vida dos paraibanos, cujo território está 75% no semiárido. Anexo a carta e me junto ao governador socialista contra a privatização e para a garantia de direito de todos ao amplo acesso público ao abastecimento de água. Muito obrigado, deputado.